Bem-vindo ao programa, tudo bem contigo? Bom dia. Feliz da vida. Muito obrigado, bom dia. Tenho lapela. Tens a lapela, o microfone. Bom dia a todo o povo moçambicano que está ligado a este programa. Pronto, dizer-vos que estou aqui. Estava aqui a estrear a nova música. Esta é nova. Esta é recente, sim. Okay. Esta é recente. Acredito que tem mais ou menos 7 ou 8 dias no máximo de vida. Okay. Uma música muito recente, muito nova. E pronto, está mesmo a começar a causar dança. Okay. É muito bom. O feedback já começou a muito positivo. É muito positivo. É muito positivo. Que mensagem é que tu pretendes transmitir com esta música? Nesta música eu abordo uma mensagem onde eu estou a agradecer a todos aqueles que têm me dado muita força, têm escutado a minha música. E digo o seguinte, quando tu vês as mamanas, os velhos a mexer a cintura, tem aquele passo que a gente faz. Então dizem que o culpado disto aqui tudo é uma beleza. É uma mensagem que é muito alegre, é uma música mais dançante. Desta vez eu não trouxe uma mensagem, não abordei mais naquilo que eu sempre escrevo, que é no nosso dia a dia, não é? Mas pronto, é uma mensagem que dá para ouvir, é uma música alegre, acredito que vai fazer muito sucesso. Vem mais músicas? Para este ano não. Não. Para este ano não. Não sei, porque pronto, tudo lá depende do boss, mas acredito que não, porque normalmente eu só lanço uma vez por ano. Okay. Então, acredito que não vem mais músicas para este ano. Quem sabe janeiro, fevereiro, possamos lançar mais músicas, mas para este ano, esta acredito música que já não. É... Mas é assim, acredito que para além desta música, tem certas músicas do,
do Mr. Bam, onde eu participo na música dele. Sim. Então, só para as pessoas não confundirem quando a música for a sair, porque podem pensar que é a minha música, porque não, a música é dele. Então, pronto, a música vai sair neste verão, acredito eu. Então, pronto, mas a minha é só apenas esta apresentação. Okay, vamos falar aqui com os bailarinos. Os tropas. Os tropas. Tudo bem? O teu nome? Abílio. Abílio. Danças há quanto tempo? Há 15 anos. Há 15 anos? Com uma bermuda. Comecei com uma bermuda. Estás a brincar. Falando sério. Espera, ele começou contigo há 15 anos? Ele começou comigo já há 15 anos, mas começamos a trabalhar seriamente quando a gente lança a primeira música, isso já há 10 anos. Ok. Que foi a minha primeira música, foi... Agunashamahalangwanamamari. Então pronto, foi a minha primeira música, foi o meu primeiro vídeo onde ele aparece. Okay. Ele é muito bem antigo, já há 10 anos trabalhando seriamente. Então, começou comigo. Começaram juntos. Exato. Olha que ele não era assim. E depois de muito sofrimento, hoje já está a colher os frutos. Está. Não é? Já estou. Alguns abandonaram. Não é que negar, não é que negar. Eram três. Uns abandonaram, vá. Alguns abandonaram. Viram que isso aqui não vai dar em nada. Exatamente. É melhor. Não, se eu acho que viram que pronto. Porque nessa área, mano, tem que ser um homem firme. Com paciência. Com paciência. Porque no início, nós não ganhávamos nada. Era aquilo de andar com uma bermuda. Não ganhávamos nada mesmo. Iam para os shows simplesmente para poderem aparecer, exatamente, fazer o nome, não é? Exato. Foram momentos muito difíceis. Muito difícil. Qual foi o momento mais difícil? Um episódio, por exemplo, que queres compartilhar connosco? Nós saímos para um espetáculo, era para uma bermuda ser classificado para... Sim, já não me lembro bem, mas acho que é Maguanini. Ok. Maguanini. Já passamos mal porque não tivemos nem dinheiro de chapa, não tínhamos dinheiro de chapa. Mas ele tinha que ir cantar lá. Eu tinha que cantar. E saíram da cidade a que horas? Chegaram lá às 12, saímos de casa, eram 9 e tal. Conseguiram chegar? Conseguimos chegar. Ok. Fizeram show? Fizemos show e gostaram. E como é que voltaram? Voltamos a pé. Isso é verdade. Voltaram a pé. É aquilo que eu costumo dizer. As pessoas que, pronto, o sucesso muitas das vezes não é acordar, e não é dormir, acordar e já com sucesso. E já a ganhar muitos valores monetários. Mas sim, é uma questão de tempo, pronto, fé, confiança, pronto. Você acreditar em si mesmo que um dia vai dar certo. O que ele está a contar é uma coisa que realmente aconteceu. Isso acho que foi em 2002 ou 2003, por aí. Eu ia participar num concurso na qual precisavam de alguns músicos, novos talentos, na altura. Mas que os mesmos novos talentos era para fazer um roadshow aqui na cidade de Maputo. Então, pronto, eu cheguei lá, cantei. Gostaram muito porque eu apareci diferente. Eu sempre apareci assim. Apareci diferente. E quando entrei no palco, pronto, aquilo foi... As pessoas não me conheciam, mas pronto, quando entrei, as pessoas acreditaram em mim, pronto, aplaudiram. A pessoa que estava a organizar o evento gostou e, pronto, levou o meu número, ficou com o meu número, então, pronto, daí trocamos números e trabalhamos juntos. Mas acredito que trabalhamos juntos, foram uma média de 7 eventos que eu participei, não ganhei nada. 7 eventos? 7 eventos, em 2012, não ganhei nenhum metade dos 7 eventos. Pronto, a pessoa faturava e pronto, eu sabia o que queria, né? Sim. Então pronto, continuei, trabalhei com ele, foram 7 eventos, só ganhava transporte naquela altura. Sim. E pronto, de lá fui insistir bastante, até chegar onde estou.